A frente aliada do anime finalmente atingiu o seu objetivo. Desde a tarde de hoje, a FAA tomou o controle do sinal do Locomotion, substituindo-o pelo novo canal Animax. Acompanhe agora uma reportagem especial com todos os detalhes da operação que levou ao estabelecimento do canal Animax. Senhores, tenho a ligeira suspeita que alguém quer atacar. O presidente do canal Locomotion assegurou ter recebido uma carta de ameaça assinada pela FAA. Nesta carta, a entidade subversiva dava a entender que tomaria o sinal desta estação para impor uma nova ordem televisiva. Letícia, que passem os cavalheiros. Em seguida. Para se livrar da ameaça, o Locomotion contratou a Central de Investigações Anti-Anárquicas. A frente aliada do anime está invadindo a cidade. Acabem com esses degenerados! Apesar de enfrentar problemas logo nas primeiras ações, a CIA manteve sempre o profissionalismo na investigação. Senhores, estamos enfrentando um poderoso inimigo, a frente aliada do anime. Nosso objetivo, nossa missão é aniquilar esta entidade anárquica o mais rápido possível. Quanto mais informações a CIA obtinha sobre a frente aliada do anime, maior era a surpresa dos seus agentes. Finalmente, se deram conta de que enfrentavam uma organização muito poderosa. A frente aliada do anime? E o que disseram? Me han amenazado. Dizem que querem imponer um novo ordem televisivo e que se não desapareço... Se desaparecer o quê? Usaram solvente para borrar-me do mapa. Não se preocupe, senhor. Me passa o endereço que a gente... Oiga? Alô? O senhor está aí? Bueno? Senhor? Alô? Nossa frente. Maldição! Seus esforços pareciam cada vez mais inúteis. Quando a situação da CIA parecia não poder piorar, veio a público um vídeo no qual se observam membros de um grupo de elite da agência aceitando suborno para deixar a frente aliada do anime levar adiante o seu projeto Animax. A queda do modelo retrógrado do Locomotion era inevitável. Finalmente, a FAA atinge seu objetivo: impor uma nova ordem televisiva. Aliada do anime, ganhou terreno em todo o território brasileiro nas últimas semanas. Em aparições públicas, sempre para multidões, a FAA promove o que chamam de uma nova ordem televisiva. Os líderes do grupo falam de um canal com programação formada exclusivamente por animes. Este canal seria a linha de frente da FAA e é conhecido como Projeto Animax e deve ser lançado no próximo dia 31 de julho. Em breve, traremos novas informações.